Fala aí, pessoal, tranquilo? Hoje trago pra vocês uma classe de Basp P, ela que foi buffada novamente aí na Season 3 Reloaded e que tá muito boa de se utilizar ainda mais, não só pra média, mas também a curto alcances, tendo bastante munição e um recuo muito bom nesse setup. Então, cara, parece que a Raven realmente quer que a gente utilize ela, porque estão buffando ela cada vez mais. Então, se curtirem o vídeo, se curtirem a classe, não se esqueçam de deixar aquele like, de se inscreverem se não forem inscritos e, se possível, também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe, que tá muito boa de se utilizar. Como eu disse, a Raven buffou ela novamente, principalmente a parte dos alcances, então ela tá com um dano muito bom. O TTK dela realmente agora tá bem páreo com as SMGs ali do meta, só que o único problema ainda é a sua mobilidade, né? Não adianta ter o mesmo dano se a mobilidade é bem inferior, então acaba que ela ainda não está no meta por conta disso, não é nem por conta dela ser forte ou fraca, e sim por conta da sua mobilidade, que ainda continua sendo uma SMG bem pesada em comparação ali MP5, a Vel e a Vaznev. Mas o TTK no geral tá muito bom, e principalmente para sniper suporte deve ser uma arma excelente. Então teste essa classe que eu tenho certeza que vocês vão curtir. Então bora começar aí com a boca, que a gente vai aqui nos últimos aqui quase, que a gente vai estar utilizando aí o compensador Lacerda, que vai auxiliar demais no controle de recuo horizontal, auxiliando demais na precisão a curtas e médias distâncias, já que ele tem bastante recuo horizontal. Então por isso que eu optei por colocar essa boca aqui, com os seguintes ajustes focados aí na estabilidade de recuo e no controle de coice da arma, sendo o controle de coice da arma próximo ao 0.14, então 0.14 aqui no controle de coice da arma, e a estabilidade de recuo no máximo, então 0.80 na estabilidade de recuo. Esses são os ajustes do compensador Lacerda. Agora na parte do carregador, a gente vai estar utilizando o carregador de 50 projéteis, 30 projéteis é muito pouco para ela, então por isso que a gente vai estar utilizando aí o de 50, e esse carregador que faz com que ela fique bem mais lenta. Então eu acho que se a Raven quer que o pessoal comece a utilizar ela mais, eles têm que focar mais no buff da mobilidade. Ela teve um pouquinho de buff nesse buff agora que teve, né, na última atualização da Season 3 Reloaded, na parte da mobilidade, mas ainda não é suficiente para bater de frente aí com uma MP5 ou uma Vaznev. Mas assim, como eu disse, para sniper suporte ela acaba sendo excelente, porque ela tem um controle de recuo bom e um alcance muito bom. Eu acho que é uma das SMGs que mais tem alcance aí, então para médias distâncias ela acaba sendo até melhor que uma MP5 e uma Vaznev. Mas mesmo assim, como a gente fala de SMGs, precisa ser o mais móvel possível, e esse carregador de 50 acaba aí afetando bastante, mas mesmo assim tem que estar utilizando, porque é o único jeito de deixar ela viável não só no solo, mas também dupla, trios e quartetos. Então aqui no carregador, o tambor de 50 projéteis. Agora na parte do cabo, a gente vai estar utilizando a empunhadura Bruen Flash, que vai auxiliar bastante não só na velocidade para atirar pós-corrida, mas também a velocidade para apontar a mira, ajudando aí na mobilidade da nossa BASP. Então esses são os seguintes ajustes focados na firmeza no recuo e na velocidade de corrida para disparo, sendo a velocidade de corrida para disparo próximo ao 0.23, então 0.23 aqui na velocidade de corrida para disparo, e a firmeza no recuo próximo ao 0.87, então 0.87 aqui na firmeza no recuo. Esses são os ajustes da empunhadura Bruen Flash. Agora na parte da lente, vou estar utilizando a lente Cronen Mini Pro. Obviamente lente é muito de gosto, você pode estar optando por qualquer um da sua preferência, mas no meu caso vou estar utilizando a Cronen Mini Pro, com os seguintes ajustes focados na velocidade para apontar a mira e a posição longe, sendo a posição longe aí no máximo, então 2.25 na posição longe, e velocidade para apontar a mira próximo a 1.65, então 1.65 aqui na velocidade para apontar a mira. Pode ser aproximado, tá? Não tem problema. Aqui é um pouquinho difícil deixar bem ajustado, então próximo aqui a 1.65 já tá de ótimo tamanho para velocidade para apontar mira. Então esses são os ajustes da Cronen Mini Pro. E por último e muito importante aí, o laser, que a gente vai estar utilizando o laser VLK LZR7MW, que não só vai auxiliar na velocidade para apontar mira, mas também na estabilidade de mira e velocidade para atirar pós corrida, auxiliando bastante na mobilidade da BASP, já como eu disse, ela acaba não tendo uma mobilidade tão boa, então a gente tem que focar o máximo possível para melhorar isso. Fora também que a VLK teve aí uma atualização junto com a Season 3 Reloaded, então ela tá valendo bem mais a pena a utilização, não tá te spotando tanto como spotava antes. Então no laser, o laser VLK LZR7MW, com os seguintes ajustes focados aí na velocidade de corrida para disparo e a velocidade para apontar a mira, sendo a velocidade para apontar a mira entre 17.18 e 19.74. Então vou deixar aqui no meio termo, vou deixar aqui no 18.04, mas entre 17.18 e 19.74
9.74, já está de ótimo tamanho aqui na velocidade para ponta mira, e a velocidade de corrida para disparo próximo ao 0.37. Então 0.37 aqui na velocidade de corrida para disparo. Esses são os ajustes do laser VLK LZR7MW. Então, como eu disse, é uma arma que tá com um TTK muito bom, principalmente ali a médias distâncias. Ela tem um controle muito bom também de recuo nesse setup, então dá para utilizar ela tranquilamente até seus 20 metros. E como eu disse, o ponto forte dela é seu alcance, então para sniper suporte deve ser uma ótima pedida. Mas mesmo assim, ela não continua ainda no meta das SMGs, já que ela não tem uma mobilidade tão boa em comparação ao MP5, a Vaznev, que você consegue correr um pouco mais rápido. Então eu acho que se a Raven quer realmente que a BASP seja meta, eles têm que melhorar um pouco mais ali a mobilidade, que com certeza ia ficar excelente. Na parte de TTK ali, ela já tá de ótimo tamanho, ela já tá conseguindo eliminar super rápido. É só mesmo a parte de mobilidade que ainda falta, sendo que ela é uma SMG, então ela tem que ter isso aí como padrão. Mas de resto, é uma arma que tá valendo muito a pena. Teste ela, que eu tenho certeza que vocês vão se surpreender, como eu me surpreendi. Realmente ela tá com alcance e dano muito, muito bons. Então espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que vocês tenham curtido a classe. E se curtiram, mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele like e de se inscreverem se ainda não forem inscritos. E se possível, também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe, que tá sim valendo muito a pena. Então é isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo e a gente se vê no próximo. É nóis, valeu, fui!